E aí galerinha, aqui quem tá falando é doidão, e é isso aí galera, estamos aqui de volta Sim, para esse é mais um bom. vídeo de Black Ops 3, dessa vez um pós-comentário, tá? A gameplay aí não é muito espetacular, nem nada do tipo, nem é espetacular, ela é bem mediana mesmo assim pros padrões de hoje em dia do YouTube, né? Porque hoje em dia no YouTube só vale se for gameplay mais 100, nuclear ou algo do tipo, isso aí não, é só para mostrar para vocês, mas tem essa jogadinha aí no começo, olha só, muito legal cara, o multi-kill já de cara, first kill, first blood, né? First kill também, né? Não deixa de ser. E basicamente é isso aí. Eu tava jogando no mapa Combine, a arma era Hazelback, o especialista aquela da War Machine. Inclusive, galera, vai aí uma dica para usar esse especialista, para usar o War Machine, tá? Quando você for atirar, tente acertar na frente, no chão, um pouco da frente assim do inimigo, tá? Isso se ele tiver no chão, óbvio. Se ele tiver fazendo pulo duplo ou algo do tipo, complica um pouco. Por quê? Porque essa arma funciona da seguinte forma: se a gente atirar, assim que a gente atira, vai um projétil, né? Uma granada, uma granadeira, ela quica no chão e se divide em várias. Nesse de se dividir, aumenta um pouco o range de alcance. Tipo, o range de alcance é foda, né? Range de alcance, mas enfim, ele aumenta um pouco a possibilidade de acertar o inimigo. Se pegar um projétil desses que se dividem, né? No inimigo, já mata. Então, se você acertar no chão, você vai aumentar muito a possibilidade de acertar o inimigo. Então, basicamente é isso. Viu alguém? Mira um pouco no pé dele, por assim dizer, mas um pouco antes entre você e o inimigo, né? Que fica chuchu beleza. Vocês vão ver aí na gameplay que volta e meia eu vou acabar usando essa estratégia aí para matar com essa arma, tá? Basicamente é isso que eu queria falar da gameplay. Por quê, galera? Porque agora eu quero falar das minhas meias expectativas, né? Eu trouxe minhas primeiras impressões mais ou menos assim, né? Na primeira vez que eu joguei, eu falei das minhas expectativas para a beta do Xbox One e eu ainda devo trazer mais um vídeo. Mas olha só, olha aí, mais uma jogada legal. Calculei o bullet drop ali direitinho e acertei o camperzinho que tava ali no mesmo lugar, inclusive que eu fiz o multi-kill, né? Mas beleza. E depois ainda vou trazer um vídeo com as minhas com a minha opinião final do jogo, basicamente isso, né? Porque hoje já é sábado, eu sei, falta só um dia para acabar a beta, isso se não prolongar, né? Só que de sexta para agora, para sábado de manhã, que eu tô gravando isso aqui, foi a época que eu mais consegui jogar. Não a época, né? Foi o período que eu mais consegui jogar dessa beta, galera. Por quê? Porque eu consegui descobrir uns macetezinhos que já já eu falo para vocês, tá? Antes de mais nada, é bom lembrar que dia 28, sexta-feira, a beta foi liberada para todos, tanto no Xbox One quanto no PC. Então, é só dar uma olhada aí, lá na Steam vai estar tá para baixar e na loja da Live, por exemplo, deve ter lá a beta para baixar também. É muito importante que todo mundo que queira jogar, jogue para poder testar a conexão, tá, galera? Eu sei que tem muita gente pé da vida aí, ah, a conexão vai ficar igual no PlayStation 4, não sei o quê, mas lembre-se, galera, beta é para testar. Então, por favor, baixem. É muito importante que todo mundo baixe, todo mundo jogue para a gente ver como vai ser o comportamento na Live e na Steam, tá bom? Outra coisa, eu consegui jogar. Quem me acompanha no Twitter sabe, eu tava sofrendo muito, mas eu consegui jogar direitinho depois que eu coloquei, que eu comecei a jogar com a minha conta Doidão Commander, que tem só 5 amigos, se não me engano. Tinha gente falando que se eu deletasse os meus amigos, ia facilitar a jogar, ia parar de travar, né? Porque meu problema era esse. Tudo que eu tava fazendo tava travando. Eu tava no menu, travava. Eu abri o jogo, travava. Eu nem começava a partida, galera. Vocês não têm ideia. Eu nem começava a partida e já travava. Se vocês olharem minha live anterior, vocês vão perceber que isso acontecia. Só que na Doidão Comando isso praticamente não aconteceu, caras. Eu tô nível 18, eu acho já. E eu acho que travou uma vez. E durante a partida não travou nenhuma, que era o que mais me irritava. Então fica aí a dica se tiver travando muito para vocês. Crie uma conta secundária, delete seus amigos, façam algo do tipo. Eu não sei se isso é uma solução mesmo definitiva. Eu sei que é uma solução de contorno, né? Porque solução vai ter que vir da Treyarch, vai ter que vir da Microsoft, algum lugar aí que esteja realmente dando problema, né? Outra coisa, tem muita gente achando sala gringa e eu andei percebendo que essas pessoas que estão achando sala gringa estão com NAT moderado. Então, se você tiver com dificuldade de achar sala, tenta ver seu NAT. Se tiver moderado, tenta abrir. Se reiniciar o modem, às vezes abre. Se reiniciar o Xbox, às vezes abre. Se fizer aquele teste de conexão, tem que abrir as. Mas o principal é abrir as portas da live, tá? Se olhar aí no YouTube ou no Google, vocês vão ver os procedimentos direitinho. Ok? E para fechar, galera, outra coisa, eu tô jogando só com o NAT aberto, então eu tô achando só a sala BR, tá muito bom para mim, inclusive. Mas beleza. E não tá dando aqueles problemas de travamento na conexão que tava dando no PlayStation 4 ainda. Por isso que eu quero que a galera teste pra gente, que a galera baixe pra gente poder testar isso, tá?
E galera, ontem, dia 28, sexta-feira, o canal fez 3 anos, tá? Muito obrigado a todo mundo que me apoiou, é por conta de vocês que eu consegui manter o canal por tanto tempo e espero que some aí pelo menos mais 3 anos, tá? Pelo menos isso. Vamos ver se a gente consegue, tá? Muito obrigado mesmo. Ontem rolaria uma live, só que eu tive uns problemas pessoais que acabaram me desanimando muito. E pra não fazer uma live xoxa, uma live forçada, eu preferi deixar pra lá, tá, galera? Eu não tive problemas técnicos. Tive problemas pessoais mesmo. Mas, ainda assim, eu conto com a compreensão de vocês, tá? Pode ser que quando a gente chegar em 5 mil inscritos eu faça alguma coisinha aí pra compensar isso, tá? E basicamente é isso, galera. Se tiver qualquer dúvida aí com relação ao jogo, deixe nos comentários que eu vou tentar responder. E se tiver alguma sugestão de vídeo pra trazer, os comentários estão aí pra isso, tá? Então é isso, galera. E aí, como é que tá a beta pra vocês? Quero saber de vocês também, tá? Quem tá jogando no Xbox PC, por favor, campo de comentários tá aberto pra vocês darem sua opinião, tá bom? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem na paz, até mais e até o próximo vídeo. Falou!